raiva que me deu ontem, velho. Mas tá de sacanagem. Porra. Que ó. Vai, Marcelo. Marcelo, bora. Ó, deu uma batida na feira. Já volta aí, rapidinho. Se você não voltar, você sabe, né? Não, eu não vou voltar, não. Por que não? Porque eu tenho compromisso. Eu já tinha falado que ia embora às 7h30, vê no grupo. Compromisso não, pra quê, pá? Quinta-feira, esquece o compromisso. Fala, ó, a agenda já tá marcada, não posso. Ó, tem o compromisso, a pessoa não vir. Irmão, só se for um negocinho diferente. Peraí, deixa. Não bota isso no seu canal, não, sua mulher vai ver, senão. E aí, tudo bem, Daniel? Você chegou, eu tô partindo. Viu? Falei? Eu falei no grupo que ia embora mais cedo. Mas eu cheguei mais cedo. Ah, pra você ir embora mais cedo. Vai que a gente convence você de voltar. Não, não é um negócio diferente de você. Ah, não, é diferente sim, ele que tá indo, ó. É um negócio meio estranho, mas cada um com seu gosto, né? Vamos, bichona. Vamos, bichona. Valeu. Tava falando pra você não esticar por causa da civil ali. Ah, tá, entendi. Esqueci de apertar a câmera deu uma descidinha na esticadinha. Aqui, ó. É lá em cima? É, a gente sobe lá.
Depois você desce aqui, ó. E volta. Galera, de leve. Buscar um pneu. É isso aí, até o próximo vídeo.